As agregações dos serviços de água e saneamento em Portugal tiveram um grande desenvolvimento no quadro de uma política pública para o setor que foi aprovada em 1993. In the Ribatejo region, as in many others, municipalities began discussing a possible aggregation. However, in 2001, a political majority changed in one of the municipalities. Opposed to making investments in neighboring rural areas, leaders in a wealthy city withdrew from the aggregation process, which was initially contentious and caused delays. Several years later, in 2009, with the added incentive of European Union grants, which covered 60% of new investment, Águas do Ribatejo moved forward with a renewed momentum and a sense of solidarity. Eu diria que um grande objetivo foi a procura de serviços de melhor qualidade e com maior sustentabilidade ambiental, ou seja, mais adequados à legislação europeia. Portugal's aggregation was top-down and enforced by the central government. The purpose was to improve performance, professionalize service, and reach EU environmental standards. The scope was comprehensive, covering both water and wastewater through production, distribution, collection and treatment. No caso das águas de Ribatejo, nós tínhamos 7 municípios com 7 tarifários e a opção tomada foi não só criar um tarifário que fosse uniforme a todo o território, mas um tarifário que já recuperasse os custos. Águas do Ribatejo's restructuring implied corporatization, which transformed dispersed municipal water departments into autonomous entities with managerial independence. Antes da agregação, cada município tinha a sua estrutura de custos, tinha o seu armazém, tinha os seus operacionais. E, portanto, hoje temos uma estrutura centralizada que permite, de facto, uma grande economia de custos naquilo que são os encargos para o sistema. E depois, a grande solidariedade, isto é, quem estava servido, que precisava menos, dispôs-se a integrar, portanto, este sistema e a ser solidário com aqueles que precisavam de mais investimento. Este modelo das águas do Ribatejo assenta na sustentabilidade do sistema. Cobre, em termos do abastecimento da água e do saneamento, a alta e a baixa. Cobre todo o sistema. Key to success was the principle of subsidiarity, which allowed stakeholders the flexibility to adapt the aggregation process to their local context, including staff recruitment and wage policy. E, portanto, podemos dizer que hoje temos regimes jurídicos, quer para os sistemas estatais, quer para os sistemas municipais, muito mais adequados e são eles que hoje orientam este setor. Ultimately, Águas do Ribatejo successfully navigated a complex tariff harmonization process. Compared to before the aggregation, the new tariff represented an 8% increase where tariffs had been highest, but a 600% increase where tariffs had been subsidized. Apesar destes aumentos, eu quero significar isto. As eleições realizaram-se em 2009 e nenhum dos municípios envolvidos, nenhum dos presidentes de Câmara envolvidos, perdeu as eleições. Portanto, todo este processo serviu também para fazer evoluir as tarifas para níveis de recuperação de custos e uniformizá-las simultaneamente. A agregação trouxe uma evolução muito importante à performance dos serviços de água na área de águas do Ribatejo, designadamente quanto à qualidade e cobertura do serviço, quanto à capacidade técnica, quanto aos resultados ambientais e também quanto à maior equidade de custo para os consumidores de todos os municípios. Portanto, temos aqui um bom caso de agregação, cujos resultados demonstraram a bondade da solução. O resultado prático, em termos de qualidade da água, foi muitíssimo significativo. Eu diria que as águas do Ribatejo, de certa forma, superou e surpreendeu todos nós.